Muito bem, pessoal! E o vídeo de hoje é meu pai dizendo sim pra tudo! E ainda por cima que ele é muito atrapalhado, me esqueceu na loja de brinquedos! Mas lembrando, pessoal, isso é só o teatrinho pra divertir vocês! E aproveita e vai deixando seu like e se inscreve no canal pra gente chegar o mais rápido possível a 1 milhão de inscritos! Então chega de enrolação, vai curtindo e assistindo! Agora você lembra que o senhor prometeu falar assim pra tudo comigo no shopping, né? É, meu filho, mas era no shopping, não era na loja de brinquedo. Por que me trouxe aqui? É na loja de brinquedos, ah, então tá, você vai bom, ter que, né, me dizer assim pra tudo. Eu digo sim, vamos brincar, vamos ver as coisas aí, comprar um presentinho baratinho, né? Primeiro, eu quero que o senhor faça uma batalha de dança comigo. Ah, mas aqui, no brinquedo, não é parque de diversão, meu filho. Mas bora fingir, vai, pega o... Ô, só porque eu fui te prometer as coisas, meu Deus. Eu vou pegar uma bem poderosa pra te atacar, certo? Eu vou pegar do mesmo jeito. Vai! Vou te pegar por aí. Cadê ele? Haha, pensa que vai me enganar, cadê? Tá bom, já foi. Já cumpri, né? Cumpri. Pronto. Agora, né? Tá na hora de ir embora, não? Não. Ai, ai, que queria... Agora nós vamos brincar de bola. Brincar de bola? Oi, nossa. Não vai passar cada coisa, viu? Pra brincar de bola comigo, o senhor vai ter que passar por esse papel. Vai ter que bater 10 embaixadinhas com essa bola aqui de leite. Não, essa. Não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Agora? Pronto. Vamos embora. Não, bola, canto. Não, nós vamos ter que ficar agora. Vai. Dois passinhos só. Bom, pronto. Pronto. Vai, toca, passa. Vem pra cima. Ui, embaixo das pernas. Eu deixei. Deixou? Tá bom. Acabou. Pessoal, tô olhando pra gente. Tá bom. Não. Por favor. É comigo demais. Tô passando na loja de brinquedos. Você disse que era no shopping. Me trouxe pra loja de brinquedos pra cá. Vem, Espera aí. Vem aqui. Ai, meu Deus do céu. O que eu fui comigo com esse menino? Um negócio aqui. Não. Não, bora. Comprar. Eu quero esse aqui. Esse é comer aqui. Ó. Ah, tá certo. Só esse aqui pra querer, né? É bonito mesmo. Vamos embora. Mas eu também vou querer... Ai, meu Deus, o que vai querer? Tá me arrependido. Esse aeroporto aqui, ó. Certo, aeroporto. Pronto. Dois brinquedinhos. Agora nós vamos pro caixa. Eu não vou mais. Não vou mais cumprir o seu trato. Já tá bom, já disse sim pra um cara de coisa. Deixa eu ver o preço, né? Eita aí, quase R$200. É, mas é o jeito, eu te prometi. Mas, ó, já tô cumprindo a minha parte. Não, deixa aí. Isso aí já tá errado. Já tô com a minha parte, certo? Agora vamos pro caixa. E eu já tô ficando aqui um pouco atrapalhado. Ei, papai! Oi! Por que você não leva isso aqui também? Não! Não, cara, tô levando dentro, tô cumprindo, ó. Não posso levar meu filho sair derrubar tudo. No céu, não. Ai, oi! Só derruba a Kombi! Eu vou desfazer o trato. Vamos pra cá. Vamos sair daqui. Vocês estão olhando pra mim. Pra cá. Mas papai, deixa eu mostrar um negócio pro senhor. Igor, não. Vamos embora, por favor, vamos. Ô, papai, você não quer ir embora, não. Já que você não quer ir embora, certo? Deixa eu usar uma pra tu. Certo? Fica olhando as coisas aqui, que eu vou só dar uma olhadinha em outras coisas ali, certo? Aí eu venho já te pegar, viu? Fica aí, viu? Venho já, não, viu? Papai, segura então, pelo menos alguma coisa. Eu venho já, viu? Já, viu? Ali, viu? Meu Deus, tem que ficar segurando isso aqui um monte de tempo. E aí, quando o papai vai ver essas coisas, eu não volta rápido, não. Me ferrei todo nesse nosso dizer sim pra tudo que levar a loja toda. E agora? Não posso nem dizer que não vou levar. Eu tenho que pegar, fazer alguma coisa, né? Pra dar uma enganadazinha nele, né? Pra me sair dessa. Vou me esconder dele. Vou ficar só observando ele de longe. Quer saber de uma coisa? Eu já tô ficando preocupado. Já faz uma hora que o papai já saiu e não veio me buscar. Será que eu tô perdida?
Eita! Mas o papai não deve ter me perdido, não. Ele deve estar só olhando os brinquedos. Mas é que eu olhei na loja todinha, né? Mas eu acho que ele deve ter saído, me deixado aqui. Mas será que eu tô perdido? Eu não sei, ó. Enquanto isso, eu vou ver alguns brinquedos. Passa aí. Eu vou pagar uma conta que eu tenho pagado na lotérica, certo? Aí daqui a pouco eu vou pegar ele. Já tem esquecido de tudo esse norte de sim pra tudo, né? Ai, meu Deus. Cadê meu pai? Já faz um bocado de tempo que ele me deixou aqui e ainda não chegou. Vou perguntar a algum vendedor da loja se alguém viu ele. Oi, tu viu meu pai? Ele tinha acabado de sair. Tu tá precisando de alguma coisa? Tá perdido? É, sim. Vamos tentar encontrar ele, né? Vamos ver se eu vou tentar encontrar ele. Vai por aqui, que eu vou tentar encontrar por esse lado. Tá bom. Se tu encontrar ele, me avisa, viu, Jeff? Tá ok. Essa loja é tão grande, meu Deus do céu, não devia ter feito isso não. A gente queria tudo, queria que eu dissesse sim pra tudo. Ei, deixa eu te perguntar coisa. É, eu tô procurando meu filho, Bruno, ele tá te procurando também. Vamos procurar ele? Tá, vamos, procurar, vamos, acho que ele tá vai perdido. Vai por esse lado que eu vou por esse lado de cá. Obrigado, viu, Jeff? Obrigado. Igor, meu filho! Ah, meu Deus do céu! Igor, meu filho! Ai, meu filho! Ai, gente, você tava certo, onde? Né? Encontrou? Graças a Deus, né? Graças a Deus, tá aqui sentadinho, bichinho é tão bom. Olha aí, Igor, agora tudo certo. É? O filho tava preocupado, né? Demais! Valeu, Jess, obrigado. Hein? Graças a Deus. Fica à vontade, viu, Igor? Valeu, valeu. Vamos pra casa agora? Vamos, mas antes você vai ter que levar os brinquedos que eu escolhi. É, depois dessa, né? Atenção toda, vamos levar os brinquedos, é lógico, vamos. Tá. Não é isso aí não, tá aqui. Bora. E a Kombi? A Kombi? Não, a Kombi é essa. É essa, é, bora. Tchau.